Vamos filmar as obras de arte. Delay. Então, vamos lá. Aqui, ó. Filma ele, ó. Filma eles aí. Esse daqui, ó. O Galo de Campinas. É os melhores, hein? Ó. Obra feita em 2009. Aí, ó. Tarzan dos Macacos. Esse é chapado, hein? Na época que nós era pequeno, curtia ele da hora. Antigueira, esse é antigueira. É. Ultraman, mais velho que o meu avô. Também, curtindo bastante. Aí, ó. Obra de Pablo Picasso. É. Essa é da hora também, essa aí é viagem. Desenho de Zé Buiú. É, os personagens do Marvel, todos eles estão dentro dessa madeira aí, ó. Bruce Lee. Bruce Lee. A Lenda. A Lenda. Folha do Dragão. Esse é louco, hein? Esse é chapado, hein? Pega todos. Do lado, a obra chinesa. Essa é a máscara chinesa, hein? Esse é chato, hein? Essa chapou também, hein? Só quadro chinês. Tarzan. Tarzan dos Macacos, hein? E Mikiba, olha o Mikiba nas costas dele aí, ó. Isso também pegou legal, hein? Louco, louco. É. Aí, ó. Umas margaridas. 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 Novamente Bruce Lee aí, ó. Bruce Lee, eternamente. Louco, louco esse aqui. Mestre do Kung Fu. Fantasma na escuridão. Fantasma, hein? Isso é louco. Isso é doido também. Steve Rogers. Capitão América. Capitão América, hein? Isso é legal. Isso é chato, hein? Aí, o Furioso. Wolverine. Wolverine. Esse é ferrado, hein? Esse, ó. Zé Buiú. Lançou raio chapado, hein? Em seguida, Batman Forever. Esse é louco, hein? Poderoso. Thor. Aí, ó. Esse também é chapão, hein, Bi? Isso é chapa. E pra finalizar, vamos finalizar com... Arte rara. Arte rara, é. Isso é zica, hein? Só pra quem manja, né, hein? Aí, ó. Pantanal, hein, Bi? Até aqui já deu pra vocês conferir o trampo. Delay Zé Buiú. É.